Olá, aqui é o André Luiz, eu estou aqui com o Fábio Scabeni da Viasoft. Ele é vice-presidente e responsável pela área comercial e montou uma estrutura muito bacana lá, e eu convidei ele porque ele entendeu o sentido aqui, o objetivo do Fenda Software, que é uma comunidade prática onde nós compartilhamos estratégias, conhecimento e muito do que os gestores das empresas de software precisam fazer para montar uma equipe, para treinar a sua equipe comercial. E o Fábio, ele entrou no nosso grupo lá do WhatsApp e ele participa ativamente, coloca bastante dicas e sugestões lá, então faz todo sentido eu conversar com o Fábio para ele poder compartilhar conosco também. Fábio, para mim é um prazer enorme, a gente já estava conversando anteriormente aqui, se conhecendo um pouco mais. Eu queria que você apresentasse a Viasoft também aqui para o pessoal que está nos assistindo e falasse da carreira do Fábio como vendedor, né, como vendedor de software, como é que foi a tua carreira, e compartilhasse aqui conosco, né, se puder aí dar algumas sacadas, aquelas sacadas que você tem dado para o teu pessoal e abrir aqui para nós, do nosso grupo, da nossa comunidade, para a gente poder fazer dessa, né, sempre uma comunidade de troca de experiência, uma comunidade prática no processo de venda de software. Aqui o objetivo não é eu ficar falando e dando dicas, então eu quero que você fique bem à vontade para falar da Viasoft, falar do seu negócio, contar da sua carreira e contar como é que é a operação da Viasoft aí e quem sabe aí no final dar uma sacada legal para todo mundo que está nos acompanhando. Ok, André, primeiro quero agradecer o convite, dizer que é uma honra, uma satisfação falar contigo. Sou um grande admirador do seu trabalho, fã das suas publicações. Sempre que posso, levo elas à minha equipe, a outros diretores, outros gestores comerciais. Bacana. Vejo que faltava isso no nosso mercado. Faltava alguém olhando, pegando as melhores práticas e disseminando elas, pulverizando ela àqueles que se interessam por evoluir, por estar sempre melhorando o processo. Então, muito obrigado e parabéns pelo trabalho incrível que vem fazendo no nosso setor. E Viasoft é uma empresa que tem 28 anos de mercado, completamos 28 anos no mês de março. Ela foi fundada e tem sua sede em Pato Branco, Paraná. Por que Pato Branco, Paraná, interior do Paraná? Pato Branco é uma cidade com pouco mais de 80 mil habitantes e que tem mais de 80 empresas de software. Mais de 80 empresas de software. É um polo tecnológico. E nós temos o Parque Tecnológico, nós temos o NTI. Inclusive, a Viasoft ela é muito presente nesses grupos, nesses núcleos do nosso setor, incentivando o desenvolvimento do município, o desenvolvimento da cidade. Cidade essa que tem 3 universidades. Uma delas é a UTFPR, a Universidade Tecnológica Federal do Paraná. É onde vem a grande maioria aí dos nossos talentos, dos nossos profissionais. Exemplo, eu que me formei na UTFPR, minha formação é administração, e eu fui pensado pela Viasoft antes mesmo de concluir a faculdade, a universidade. Então eu comecei na empresa como estagiário na área do atendimento. Eu era atendente e suporte técnico, helpdesk. Falando ainda sobre a Viasoft ela trabalha com verticais, nós temos aqui agronegócios, nós temos materiais de construção, a área de combustível, de indústria, WMS. Nós também temos uma área muito forte na parte de gestão de pessoas, supermercado. E nós trabalhamos realmente de forma verticalizada. Quando eu falo realmente, é porque nós temos para cada vertical um diretor comercial e um diretor técnico, um diretor de desenvolvimento. E isso perpetua nas suas equipes. Ou seja, o coordenador de suporte que atua nos supermercados para os supermercados não é o mesmo coordenador de suporte que atende agronegócio. São pessoas distintas, são especialistas. E o mesmo acontece com a equipe de implantação, o mesmo acontece com a equipe de atendimento, de análise, inclusive a equipe comercial. O executivo closer que trabalha em agronegócio, que vende para uma revenda de insumos, que vende para uma cooperativa, que vende para uma sementeira, ele não atua em TRR, imposto de combustível. Por quê? Porque lá no segmento de combustíveis, que nós chamamos aqui de PetroShow, é o nome da nossa solução para combustível, lá no PetroShow eu tenho executivos especialistas. Então isso garante um melhor entendimento das necessidades, dos problemas e dos anseios dos nossos potenciais clientes. Falando sobre Fábio e Viasoft. Eu estou na Viasoft colaborando com a empresa há 14 anos, é bastante tempo. Como comentei anteriormente, eu iniciei como estagiário na área de suporte e desenvolvi minha carreira por 3 anos na área técnica. Então, trabalhei no atendimento, eu tive a oportunidade de aprender muito, muito mesmo na área de análise de requisitos e implantação, que eu tenho uma paixão muito grande por essa área. Foi onde existe o Fábio antes e depois do trabalho em campo como implantador, aprendi muito e me encantava entrar numa empresa que usava 4 ou 5 soluções diferentes, entre elas a famosa planilha, né, controle manual, paralelo, e entrar lá dentro, fazer um bom trabalho e sair de lá com a missão cumprida, vendo o cliente satisfeito, usando uma única solução com todas as informações integradas. Então, era uma área que que sempre me encantou. Minha área, por ser formada em administração, eu conseguia colocar ali na prática o que eu aprendia lá na sala de aula e que aprendia nas especializações depois, estratégias de negócio e outros, isso me encantava muito. E lá em 2007 surgiu uma vaga no comercial da Viasoft. E eu me candidatei para concorrer a essa vaga. Fui selecionado para um teste de 3 meses. Naquela época não existia uma segmentação por mesorregião aqui dentro como existe hoje, não existia muita metodologia, a verdade é essa. Era colocar a mochila embaixo do braço, notebook, vai para campo, vai vender. E ali, naquele momento, eu sabia, eu era muito jovem, experiência comercial zero. Eu sabia que se eu fosse num grande centro, numa cidade com bons hotéis, eu encontraria ali executivos experientes de grandes players, que vão a campo, mas querem uma cidade com uma infraestrutura mínima, com um hotel bom. Esse era o meu pensamento na época. E aí, o que eu decidi? Eu vou vender nas cidades em que não tem hotel, na cidade em que não tem o melhor almoço, nas cidades que ninguém quer ir, que ninguém quer vender, porque lá a concorrência será menor. E assim, eu fiz. Então, a metodologia ela é fundamental. E no início eu não tinha isso. No início eu não tinha. E foi por apontar essa carência, enquanto executivo, que me fizeram o convite para assumir a gestão comercial, a gestão de vendas. Isso meses depois de estar na campo, após os 3 meses de experiência, provando que merecia a oportunidade, veio o convite para gerente de vendas. Porém, eu na época era muito CDF, estudava muito, e passei em 2 concursos públicos, um em um banco, um grande banco do país, e oficial da Justiça. E não sei porquê, eu resolvi ir para o banco, conhecer um desafio, ficaria dias fora de treinamento. Abandonei a área comercial, não tinha nenhum ano do comercial e abandonei e fui para o banco. Não rolou, não era aquilo que eu queria, ficar preso dentro do banco, atrás de uma mesa, eu já tinha sentido o gostinho do campo, de fazer visita, door to door, de conhecer um empresário diferente a cada dia, ouvir os sonhos, a história, isso me encantava. Falei, não dá, não quero. E, paralelo a isso, o convite da Viasoft o tempo todo, volta. E aí voltei. Em 2008, voltei para a Viasoft como gerente nacional de negócios, da vertical de agronegócios que estava começando, no modelo verticalizado, e fizemos um belo trabalho, até 2016, onde em 2016 eu recebi o convite para assumir a direção comercial da Viasoft, sendo um facilitador para os gerentes nacionais de negócios que até então eram meus pais. Aconteceu esse movimento, rampei na função de diretor comercial e ano passado eu assumi a posição de VP comercial e marketing. Então hoje eu exerço a função, colaboro com a empresa como vice-presidente comercial e marketing, que é uma área que eu tenho especialização, é uma área que eu sou apaixonado, que eu gosto muito, a área de marketing, né? Tem muita novidade e que nós precisamos aproveitar essas novidades, entender o que está acontecendo no mercado e que faz sentido para nós que somos da parte de software, da área de software. Legal. Então 14 anos aí, aprendendo muito, cada dia melhor que o dia anterior, porque estou sempre conversando com pessoas inteligentes, pessoas que sempre têm a agregar, como é o exemplo aqui do André Luiz, e que espero aí, por muitos anos, estar nessa área, colaborando com o mercado. Ô Fábio, e entre assumir a gestão comercial, montar a equipe, contratar, qual foi o teu maior desafio? O maior desafio é pessoas. O maior desafio é lidar com pessoas. Porque eu sou um cara que defende muito a questão, eu prego muito isso, tem que ter um bom equilíbrio entre o liderança como a gente lê, como a gente ouve por aí, e gestão, gerenciamento. Não basta você ser um líder motivacional, ter aquela liderança que o pessoal se abraça e vamos nessa, mas não sabe para onde vai. Uhum. Né? Fala muito em meta ainda nas empresas, se fala muito em meta, sabe-se, talvez com pouco estudo e análise, mas sabe-se sim onde quer chegar, mas não sabem o caminho para chegar até lá. Não se tem a meta e não tem um método. Então eu defendo muito que tem que ter o equilíbrio. Não adianta também um gerente que entenda tudo de números, um gerente que entenda de plano de execução, de correção, mas também não engaja a equipe. E no início, quando eu saí da função de gerente nacional de negócios para diretor comercial, em que eu passei a dirigir aqueles que até então eram meus pares, meus colegas de outras verticais, eu sofri muito, porque na primeira fase eu acreditava que todos aqui sonhavam o mesmo sonho pessoal, o mesmo propósito, aquela coisa do sangue no olho, aquela coisa de, cara, tem que fazer, vamos fazer a coisa acontecer, custe o que custar. Sim. E eu sentia que nem todos entravam engajados como eu sempre entrei. Eu comecei a perceber que muitas vezes eu me encontrava fora do horário, sozinho numa sala de mentoria, porque os outros não estavam tão engajados. Mas será que eles estavam errados? Será que eu estava errando a mão? E aí foram alguns meses ali de estudo, de reflexão, de conversa com mentores, e a conclusão de tudo isso é que eu não preciso estar aqui dentro pelo mesmo propósito individual, pessoal. Eu tenho o meu sonho, eu tenho o André Luiz aqui do lado, que está numa função par, mas ele tem o sonho dele. O que nós precisamos é que o propósito da Viasoft seja um só, e que o propósito da empresa faça sentido para o meu sonho, para o meu propósito pessoal, faça sentido para o propósito do André Luiz. E nós temos que encontrar como que eu posso fazer entregas para a Viasoft que colaborem com o propósito da empresa e o propósito meu. Isso faz muita diferença. Isso faz muita diferença. Eu venho falando que liderança sozinha, o modelo, liderança e tal, não basta, mas isso, esse engajamento, esse propósito, esse ikigai que a gente fala, ele faz grande diferença, desde que esteja numa plataforma consistente, com bases sólidas, que é gerenciamento. Uma coisa sozinha, sem a outra, não se resolve. E o que eu tenho de aprendizado, que eu posso compartilhar é isso. Entender o propósito de cada um e fazer sentido esse propósito, é respeitar a individualidade de cada um, é marketing one-to-one, a gente fala tanto em marketing one-to-one para o cliente, e muitas vezes nós pecamos em respeitar a individualidade do nosso principal persona, que é o nosso gestor, que é o nosso executivo. Se ele não estiver comprometido e engajado, se ele não vê sentido, não brilha o olho, e se não brilha o olho, ele não converte lá no campo, porque o nosso prospect, ele percebe isso. Não, com certeza, com certeza. Isso é, o que tu falou é fundamental. Gestão de pessoas é um grande problema, como eu tinha até comentado antes contigo, né? Inclusive, Fábio, na última abertura do curso do Fenda Software na Prática, uma das principais demandas que esses clientes que compraram é formar uma equipe de vendas, né? Conscientizar esses vendedores de que isso é preciso, não só conhecer a metodologia, mas sim não gastar muito tempo com aquela oportunidade que não vai evoluir, que não tem fit com o negócio, não faz sentido você usar aquela entrada, aquele contato para fazer uma abordagem, porque ele não tem acesso direto ao decisor, né? Então, enfim, aí, ali eles comentaram comigo que talvez faria sentido eu dar algumas dicas, algumas recomendações para o vendedor que quer começar, né, que está começando a entrar no detalhe. Qual dica hoje, Fábio, você daria para o vendedor que quer trabalhar na Viasoft? Olha só, o que eu digo para os novos executivos da Viasoft quando entram? Antes de conhecer os atributos do software, é muito importante conhecer e entender as dores do cliente que aquele software atende. Isso é fundamental. É fundamental. Porque muitas vezes, quando nós contratamos executivos, inclusive experientes, vendedores experientes, eles já querem pegar o telefone, eles já querem ir para campo, falar dos benefícios da solução Viasoft. Mas quem diz que aquele benefício, de fato, é um benefício? Eu sempre falo que benefício só é benefício quando uma vantagem supre um problema, uma necessidade. E se eu não conheço o segmento, o negócio do meu cliente, se eu não conheço o dia a dia, o status quo da operação, quem sou eu para falar de benefício? Eu estou fazendo apostas, eu estou no achismo. Estou lá falando de um BI, estou falando de um força de vendas mobile. Será que aquela empresa precisa de automação na equipe de vendas nesse momento? Será que a dor dele não está lá no fiscal e isso está tirando o sono dele? Eu até faço, eu cito um exemplo, é como se eu chegasse numa farmácia e eu estivesse com uma grande dor numa unha. Estivesse com uma unha encravada, eu fui jogar futebol e aquela dor está latejando. E eu chego no balcão da farmácia e digo, olha, eu preciso de um remédio para essa dor. E a vendedora tivesse meta para vender produto para calvície. Eu estou ficando aqui, daqui a pouco para passar a maquininha também. E aquela vendedora me forçasse a barra vendendo um produto para calvície. Por quê? Porque ela viu que eu estou com pouco cabelo. Mas será que o Fábio Scabeni, que está ali na sua frente, ele está preocupado com essa dor? Será que é um problema? Esse problema faz sentido para o Fábio? Será que o custo de ter pouco cabelo é maior que o custo de um tratamento? De tempo, disciplina, etc e tal? Não, a minha dor é aquela unha encravada. E acontece muito isso no mundo das vendas. Eu vejo muito executivo que se encanta aqui na Viasoft com o Orion, por exemplo, que é o nosso BI, e ele vai no campo e ele chega na porta, mal pede licença, BI. O cara termina a apresentação e o empresário diz, cara, adorei a sua solução, o BI de vocês é incrível, porém, eu não preciso disso agora. A minha necessidade é um controle de romaneio, de entrada lá, mas eu estou vendo que vocês têm um negócio muito avançado e isso já vira a chave do empresário, do decisor. Sim. Não, isso aqui é caro, isso aqui não faz sentido, isso aqui é para outro nível. Sim. Então, esse cuidado, essa sensibilidade que eu trabalho muito com os executivos que entram na Viasoft. E a dica é estudar. é estudar, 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 é ir para campo, é passar dias dentro de uma empresa. Vou vender software para home center? Tem que ficar no mínimo uma semana dentro de um home center, entendendo, acompanhando o vendedor, pedindo inclusive feedback do cliente do home center. O que poderia ser melhor? Se gostou do atendimento, dos pontos de contato que ele teve. Vou trabalhar com software para sementeira? Como que é o processo de produção, de replicação de uma semente? Eu vou trabalhar com uma cerealista? Como que funciona o controle do romaneio, de desconto de impureza, umidade e artidos de um grão? Eu tenho que entender, eu tenho que sentar do lado de um balanceiro e acompanhar o processo de entrada do caminhão. Ou entender o problema, sabendo os problemas que fazem sentido, opa, agora eu vou sentar, eu vou conhecer a solução Viasoft e eu quero entender e listar todos os atributos que resolvem esse problema. Tendo o problema, eu coloco esse atributo. Eu tenho benefício? Ah, eu tenho benefício. O problema lá naquela serialista é que quando entra um produto, ele não está fazendo a classificação do desconto de umidade. E eu tenho que fazer isso. O software contempla, descontempla? Opa, então eu já tenho benefício aqui. Eu evito falha humana, eu acabo com o retrabalho, é maior transparência para o produtor que entrega o grão. Aí nós falamos de benefício. Qualquer coisa diferente disso é achismo. É achismo e não funciona. Então essa é a minha dica, tanto para quem tem experiência e entra na Viasoft, quanto aqueles que não têm experiência e entram na Viasoft. Ser um sincero interessado pelo cliente que vai atender. Eu sempre digo, André Luiz, quando me perguntam o que é vender software, vender software nada mais é do que ajudar o cliente a comprar. O cliente ele não acorda de manhã, escova o dente, olha para o espelho e fala, hoje eu vou trocar de software. Hoje eu vou trocar de software. Ninguém gosta de trocar de software. É traumático, gera 1001 medos. É diferente de comprar carro, que você vê o pai de família toma um banho, passa um perfume, pega os filhos, a esposa, vamos comprar um carro. Momento de comemoração, ele está brindando sucesso, ele está uma conquista. Software não. Software, quando ele troca, ele já está admitindo que falhou na última escolha, ele está com o receio da equipe questionar a decisão dele, né? Ele está questionado, existem os sabotadores, aqueles que não querem estar na zona de conforto, é complicado engajar um time inteiro para a troca de software, não é algo que ele queira fazer, e ele não faz isso no dia a dia. Cabe nós, executivos, vendedores, ajudá-lo a comprar, inclusive que a compra não seja, eu falo aqui, eu tive há um mês atrás, veio um executivo meu, sentou na mesa, falou, Fábio, identifiquei uma conta no Rio Grande do Sul, está em fase final de fechamento com o concorrente X, um concorrente que eu não conhecia. Eu falei, e esse concorrente, ele atende, ele é especialista nesse segmento, ele é especialista, tem vários cases. Eu falei, faz o seguinte, eu não conheço, esse concorrente eu não conheço, regional lá no Rio Grande. Entra no site, pega a lista de clientes e liga para os clientes e pesquisa, pede um ponto forte e um ponto fraco desse concorrente. E ele fez a pesquisa e voltou na minha mesa e falou, Fábio, tem mais ponto forte que ponto fraco. Aí eu perguntei, veja, nos meus treinamentos eu sempre digo a vocês que vender software é ajudar o cliente a comprar, certo? Ele, certo. Em que momento aparece Viasoft nessa frase? Nenhum. É ajudar o cliente a comprar, não é ajudar o cliente a comprar Viasoft. Ou seja, naquela situação, a melhor opção para o cliente não era Viasoft, era aquele software. E eu pedi para ele, ele ficou me olhando torto, eu falei, liga lá e diga, olha, eu validei realmente a tua escolha, tudo indica que a tua escolha está sendo bem feita, desejo sucesso, se lá na frente você precisar, conte conosco, nós estamos à disposição e peço que, por favor, me indique contas dos segmentos X que nós atendemos. E assim aconteceu e ele fechou com um concorrente e desejo sucesso. Veja, tem que ter esse propósito, tem que ser sincero isso, sabe? Eu já tive situações de contratos de valores expressivos em que eu mandei uma carta para o superintendente da empresa e disse, olha, pela capilaridade de negócios que você tem, nós não somos a solução mais indicada. Eu busco muito e eu prego isso muito com os meus executivos. Entendo a visão de futuro da empresa. Onde ela está daqui 5 anos? Nós não atendemos, por exemplo, beneficiamento de ouro, de cobre, nós não atendemos desenvolvimento de aeronaves espaciais. Sim. Se eu prospectar uma cooperativa hoje e ela me diz, olha, nosso propósito firme e claro é daqui 5 anos entrar no mercado de aeronaves espaciais. Opa, se você deseja que o software que você está comprando hoje contemple esse mercado amanhã, já não somos mais a melhor opção, porque não está no nosso radar isso. Então essa transparência é o que nos garante retenção e fidelização de clientes. A nossa taxa de fidelização de clientes é muito alta e é graças a uma venda bem feita. Eu escuto muito no mercado, né, uma resistência, uma certa rixa entre equipe técnica e comercial. Venderam coisas que não deviam, prometeram coisas que o software não contempla. A gente escuta muito isso no mercado, em treinamentos. Às vezes eu participo de treinamentos em que o único comercial sou eu. E o pessoal da área técnica descendo, eu fico quietinho, já escondo o crachá. Eu vou apanhar aqui, porque reclamo muito. Mas o vendedor ele tem culpa. O vendedor tem culpa, porque tem muito vendedor vendendo no achismo, tem muito vendedor que nem ele entender como aquele atributo vai resolver o problema do cliente. E a gente só consegue fazer isso entendendo e aprendendo os anseios, as necessidades e as dores que o nosso potencial cliente tem. É, tem uma história em quadrinhos, né, que mostra justamente isso. O cliente pediu um negócio, a equipe de desenvolvimento fez isso, o vendedor vendeu, no final está totalmente torto o projeto, né? Aqui na região tem uma brincadeira que o vendedor mal treinado, ele vende a vaca que voa, depois a equipe de serviço tem que fazer a vaca voar, e aí a equipe de atendimento tem que manter a vaca voando, né? Então, o negócio totalmente... É isso mesmo. Tudo que tu falou agora complementa o que eu venho falando sempre nos meus treinamentos, e eu falo muito forte na Masterclass que a gente vai fazer. Eu vou falar agora com o Marcelo Signorini, lá do Portal ERP. A gente vai fazer um Masterclass. E uma das coisas que eu abro essa Masterclass é dizendo que o empresário não investe em software hoje no Brasil e o culpado disso somos nós, vendedores de software. Por quê? Porque desde que ele se formou, ele se concretizou como um empresário, a gente tem provocado nele uma experiência ruim na compra do software. Porque a gente quer vender, a gente não quer ajudar ele a comprar. Então, isso é um negócio totalmente impossível de acreditar, mas nós que provocamos isso nos empresários. Então, a gente tem que... A minha missão, inclusive, é ajudar os vendedores, ajudar os gestores da área comercial a fazer com que isso seja um entendimento pleno de todo mundo da equipe e que a gente consiga resolver, de certa forma, através das metodologias que são antigas, mas que estão sendo atualizadas agora, né? Através do meio digital, através de rampagem, né? de outras aplicações que nos dão informação que na nossa época não tinha absolutamente nada. Então, isso é um negócio hoje que, se você, como gestor, conseguir usar, souber usar, você tem processo, tem gestores, tem vendedores, uma equipe que sabe como vender e tem essa maturidade de vendas que vocês têm, eu acho muito legal. Para a gente finalizar, Fábio, eu queria que tu deixasse um recado aqui. Vocês têm programa de canal ou tem algum programa de indicadores, alguma questão para que os nossos seguidores, né, os meus seguidores, que são profissionais de empresas de software do Brasil inteiro, possam talvez demandar alguma coisa, alguma oferta para vocês, ou se candidatar a canal de vendas, ou como é que é esse processo. E aí eu deixo aí esse convite, né, para você fazer um convite para quem quiser conhecer e ser canal da Viasoft. Está aqui à disposição, é uma contrapartida que eu faço para você aqui da empresa, do Venda de Software para vocês, né, para divulgar o programa de canal de vocês, e convido você que está assistindo até agora o final dessa nossa entrevista com o Fábio, da Viasoft, para conhecer um pouco mais sobre o negócio deles. Legal. Olha só, André, eu convido todos que para conhecer o nosso site, acessar o nosso site e saber mais sobre a Viasoft. O site foi totalmente revitalizado, está há poucos meses no ar, ficou muito bacana, tem muito conteúdo. www.viasoft.com.br. Nós estamos com várias oportunidades abertas para executivos de negócio e também para parceiros trabalhando como consultores de implantação, tá? Em várias vagas mesmo, em vários pontos de diferentes regiões do país. E se você, acessando o site, identificando que em alguma daquelas verticais você tem experiência, não necessariamente como um consultor de implantação, mas como um entendedor do negócio, por favor, entre em contato. Que existem N possibilidades, a Viasoft não para de crescer, crescendo mais de 30% aí nos últimos 9 anos, e queremos crescer muito mais nos próximos anos que virão, e precisamos dos melhores para que isso aconteça. André Luiz, você falou sobre a responsabilidade de nós vendedores por tudo que acontece, né, por esse preconceito do empresariado. É isso mesmo, não tinha ouvido isso dessa forma, mas faz todo sentido, e é por isso que eu admiro tanto o seu trabalho. Porque vocês vêm fazendo um trabalho que não está dentro de um casulo, vocês estão evangelizando o setor. E isso é bom para todos nós. É bom para o Fábio, o VP comercial da Viasoft, saber que vocês estão levando essa mensagem para todos. E que se o meu concorrente ele faça uma venda bem feita, se o meu concorrente ele prezar por uma venda que faça sentido, pode até não dar certo lá na frente do projeto. Mas o empresário, aquele decisor, ele respeitará o nosso setor. Ele olhará com bons olhos o vendedor de software. Ele tem que nos ver como um consultor, nos ver como um facilitador, como um amigo que está ali para ajudar e não para tirar vantagem. Esse trabalho que vocês estão fazendo é incrível, parabéns mesmo, e que as empresas vejam sentido nisso, né? Que não fiquem dentro do quadrado e que façam uso de tanto conhecimento e conteúdo que você tem gerado para todos nós aqui no país. Legal, vou estender para o pessoal isso aí. Pô, que bacana, legal mesmo. Muito obrigado. Depois eu vou te mandar um e-mail. Eu quero compartilhar contigo a programação de um treinamento que eu estou fazendo para formação de vendedores. E esse treinamento, eu estou montando, na verdade, um método que eu não gosto muito de falar de metodologia dessa, daquela, porque daí o cara sai do meu curso e ele vai buscar conteúdo externo, aí eu não concentro a pessoa. Então, eu estou montando um método que eu vou chamar de fechar. que é um acrônimo, né, de ferramentas no processo de vendas, estratégias que você pode usar em cada um dos processos, e aí tem o SHAR, que é conhecimento, habilidade, atitude e resultado. E a ideia, na verdade, é fazer com que esse meu programa seja um complemento do teu programa de treinamento interno. Uhum. Negócio bem acessível para você mesmo. Não, peraí, eu vou comprar uma assinatura lá do André Luiz porque eu sei que ele está atualizado, eu faço a validação. Seria ótimo. Nossa, me ajuda demais isso. Porque eu tenho um e-learning interno, mas custa caro fazer isso de dentro para fora, né? Se tem alguém trazendo as boas práticas, meu Deus, eu sempre falo isso. O de dentro para fora que custa muito caro. Nossa. Se tem um André Luiz com toda uma equipe, todo o know-how produzindo, por que não aproveitar isso? Porque não podemos não sentir o gás da coca, eu sempre brinco, né? Achar que... eu já ouvi isso. Os professores de Deus, não pode ser assim. Fábio, então, mais uma vez, obrigado pelo teu tempo. Eu sei como é complicado, né? Você, como VP, e tem uma equipe inteira aí atrás de você, já querendo falar com você. Então, vamos encerrar aqui a nossa entrevista. E eu queria convidar, então, estender agora, você que é empresário, que tem uma empresa de software, que tem mais ou menos uma história parecida com a do Fábio, com a minha, que hoje assumiu uma área comercial, e você também quer falar um pouco, quer contribuir com o nosso canal, compartilhando o conhecimento, como o Fábio fez, como eu tenho feito aqui também. É só entrar em contato comigo, manda um e-mail, a gente marca uma reunião, eu abro aqui, começa a gravar e a gente compartilha. Eu quero o seu apoio, né? Assim como eu tenho o apoio do Fábio e de milhares de outros gestores espalhados pelo Brasil inteiro, para nós fazermos desse, juntos, né, o maior canal de comunicação e práticas de venda de software do Brasil. Um grande abraço e até o breve.